ADV. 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 Meu nome é Flávia, sou psicóloga. E nesse momento eu venho colocar a importância do CineCreate, na medida em que ele, através de filmes digitais, tem um sentido de provocação, provocar os reeducandos a reverem a maneira como eles pensam, a situação em que eles se encontram, mudança de percepção é o que a gente vê no transcorrer desses anos em que o CineCreate se apresenta, e percebendo, a partir da exibição de filmes, muitas histórias que eles podem atrelar às experiências dele. É nesse momento de reflexão que eles são levados a mudanças comportamentais, mudanças de percepção da situação e viabilizando possibilidades de crescimento pessoal. Isso é um grande ganho que eu vejo nessa exibição de filmes digitais. ADV. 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 Eia. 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 Eia.